Pra tirar, cara, não é pra colocar mais não. Mas aqui no meio vai sair, ó. Aqui. Tem espaço pra sair a ponta? Tem. Tem nem uma barata aí que eu vou passar uma. Ah, menino. Por aqui pintou? Pintou por ali? Tá. Vai, levanta. Não, seu café. Caralho, você deixou. Por que você tá puxando no meio? Por que você tá puxando aí? Mano, você é muito burra, mano. Como que pode? Vamos tirar essa porra logo, vai. Agora eu tô aqui. Vai, bora. Tá atrasando aí.